Galera, é bomba, é tudo junto e misturado. Porque é o seguinte, eu tava preparando um vídeo pra trazer aqui pra vocês com um novo TV Spot de Homem-Aranha 3 Sem Volta para Casa e com algumas imagens novas que saíram também promocionais do filme. E aí, eis que a Sony lança no perfil exclusivamente do Instagram até o momento aqui, 2:30 da tarde, 2:15 da tarde agora, e eles lançaram um vídeo com os vilões, eles falando um monte. A gente vai assistir aqui junto, a gente tem cenas novas, principalmente do Duende e do Octopus, e aí a gente vai começar a surtar aqui, porque tem coisas reveladoras aqui. O meu inglês não é o melhor do mundo, não tem legenda, mas a gente vai se ajudando aqui e vai interpretando, beleza? Depois deve sair em português também, então já vamos junto aqui sem piscar, porque nós estamos aqui, eu sou o João Marcos Carneiro, esse aqui é o Cultura Pop Cia, e vamos falar sobre os vilões, galera. O filme tá chegando, daqui uma semana, 7 dias, a gente aqui no canal assiste na pré-estreia, 7:40 da noite. Mas vamos lá então. Beleza, até aqui tudo bem. Olha! Caracas! Muito top! Hã? Esse final aqui, né? Ó, vamos lá. Nós começamos a receber alguns visitantes de todos os universos, beleza? Essa imagem aqui é nova, ela tá no outro TV Spot que saiu hoje, que vai sair aqui na sequência, tá? Eu vou juntar os dois vídeos, tá? Então, quando eu falar que essa imagem é nova, vocês já vão ter visto aqui poucos minutos antes aqui. Beleza? É o Peter do Tom Holland segurando a caixa, o Electro aqui em cima e os andaimes. Não preciso falar mais nada, né? Alguém foi removido daqui, ou daqui, ou daqui, ou daqui. Ou não necessariamente, né? Eles estavam nesse take aqui. Mas eles estão por aqui. É eles mesmos que vocês estão pensando. O Tobey Maguire e o Andrew Garfield. É muito bom estar de volta, né? Algo que você já conhece, né? E mesmo assim sendo algo novo. Que a gente já sabe. São 20 anos desde a primeira aparição do Duende, 17 da aparição dele. É bom ter uma nova chance de fazer as coisas de novo, alguma coisa assim. Tá muito difícil pra mim entender o que ele tá falando. Essa cena é nova, ó. É naquele lugar, ó. Ele ainda não tá com o reator Arc. Ele tá, claro, com um visual humano diferente do visual como era o Max Dillon do Espetacular Homem-Aranha, isso a gente já sabia, né? Mas é aquela roupa, né? Com um negócio de frentista, de posto de gasolina, enfim. Agora ele tem essa energia e alguma coisa. Tá querendo dizer que ele tá diferente, que o tipo de energia que ele usa é diferente. A gente destacou já várias vezes aqui o reator Arc e ele tá falando pra alguém, você não vai tirar isso de mim. No vazamento que saiu ontem, teoricamente a gente sabe pra quem que ele tá falando isso. E não é pro Homem-Aranha. Se aquele vazamento tiver real, ele tá falando isso pra uma outra pessoa. Que também não é o Tobey, não é o Andrew, mas eu não... Quem assistiu aquele vídeo sabe, quem não assistiu, quer assistir, clica aqui pra assistir. É, mas eu não vou dar spoiler aqui, tá? Aqui a gente tá analisando um material oficial. O Dr. Octopus volta exatamente da onde ele terminou, confirmando aquela entrevista que ele tinha dado antes, gente. É o mesmo,
Doutor Octopus do filme do Tobey Maguire. Por isso que várias vezes eles dão os indícios do Doutor Octopus falando que ele não conhece o Peter Parker do Tom Holland, você não é Peter Parker, ele falando da roupa nova do Peter, achando que ele tá encarando o Tom Holland, o Tobey Maguire, tá? Então o Doutor Octopus é o mesmo. E essa cena aqui é nova, presta atenção no que o Doutor Octopus fala. Vamos voltar um pouquinho aqui, ó. O que você fez com a minha máquina? Ele tá falando lá do grande sol dele, do final do segundo filme, que o próprio Octopus joga pra baixo do rio, né? Isso tá parecendo uma vingança. Você não gosta de jogar joguinhos e tal? Alguma coisa nesse sentido. Ou seja, ele meio que raivoso, colocando a culpa no que aconteceu lá no rio, com o Homem-Aranha, né? Aqui, o trailer, ele dá um corte, né? Porque quando o Octopus tá falando isso, o Peter, ele não tá assim. Ele coloca a roupa antes do Octopus chegar e ver ele, porque senão não bate, né? Porque só depois que o Octopus vai ver o Peter sem a máscara do Homem-Aranha. E aí que ele vai falar que ele não é o Peter Parker, porque ele esperava encontrar o rosto do Tobey Maguire. Olha aqui, ele pulando. Vamos analisar essa cena aqui. Ó, é naquele lugar que tá cheio de polícia lá fora, o rap tá ali fora, a gente não sabe que lugar é esse. Eu acho que é a Fist, que é o lugar que a Tia May trabalha ali, ajuda pessoas necessitadas, enfim. O JJ Jameson tá lá fora, tem um outro TV spot que mostra isso. Então o Duende e provavelmente outros vilões estão atacando esse lugar. Aqui a gente vê ele com a mesma armadura verde, mas com itens roxos no corpo. Ó, o capuz, aqui parece que tem meio que uma calça, alguma coisa assim, não tem? Ó, ele virando aqui assim, ó, com a bomba na mão, que ele vai ativar na sequência. Então aqui a gente tem em detalhe, né, o novo uniforme do Duende. E aquele uniforme que vazou, ele é até um pouco mais sofisticado do que esse. Então talvez tenha até uma mudança maior até ainda, até a luta final do filme. O Peter, ó, ele pula, o Duende vira e joga a bomba. Pelo menos é isso que eles estão dando a entender aqui. Ó, ele pega a bomba, ele ativa. O Peter vê, tá vendo que tem uma destruição aqui já. E o Duende joga. Porém, no vazamento de ontem, as coisas acontecem um pouquinho diferente. Porque aqui quando o Duende tá jogando a bomba, ele tá em cima do planador. E no vazamento de ontem, ele não estaria em cima do planador. Enfim, é só o que eu vou dizer. Quem entendeu, entendeu. A partir de hoje, aqui uma semana pro filme, eu vou tentar tomar o máximo de cuidado para não dar spoiler para ninguém. Aqui eu não entendi muito bem. Ele tá falando, as pessoas vão ter surpresas. Isso é Marvel. Eu acho que ele falou isso. Ele propositalmente tá tentando levar a gente a pensar, nossa, ele vai falar. E não, né? Os dois dão risada junto com ele. Enfim, já são vários indícios. A Marvel, a Sony estão provocando a gente. Porque eles sabem que a gente sabe. Eles só vão deixar o gostinho de ver pela primeira vez pro cinema. Já vamos aqui então assistir agora o primeiro novo TV Spot. A gente está trazendo aqui no canal os TV Spots que estão trazendo pelo menos uma ceninha interessante nova. Beleza? Então vamos assistir esse daqui. Muito top, né? Ó, a ceninha nova ali dos andaimes. Ali a ceninha nova do Doutor Estranho também. O que eles estão falando é basicamente o de sempre. Opa, não acabou. Beleza. Então o que nós temos de novo aqui?
Deixa eu ver se aqui no Instagram eu consigo ver, diminuir a velocidade. Consigo também. Vou pôr 0,5 aqui pra gente ir com calma. Então, o Doutor Estranho pergunta se o Peter tá pronto. Isso aqui é muito legal, né? Porque nos quadrinhos, nos desenhos animados, você tem esse negócio aqui, essa asa, né? Que é feita de teia. Aqui nem me parece feita de teia. Parece um material especial do próprio uniforme. E que ele engole, né? Depois. Até aqui tudo bem. Até aqui tudo bem. O Electro azul. Agora aqui a gente vai ter uma cena nova aqui do Electro. Ó, ele tá aqui em cima, né? E aqui, ó, os andaimes. Tá o Electro aqui em cima. Aqui são os andaimes ali na Estátua da Liberdade. Aqui tá o Peter do Tom Holland, né? Segurando o cubo, perfeito? E é de se esperar, com certeza, que os outros dois Homens-Aranhas, o Tobey e o Andrew, estão por aqui em algum lugar. Ou não necessariamente estejam nesse take, né? Não necessariamente eles aparecem em todos os takes. Mas é bem provável que eles estejam aqui, o outro por aqui, enfim, e que eles tenham sido removidos daqui. Mas, né, andaime, gente, quem ainda não acredita naqueles vazamentos com andaime, assim, aguarda mais uma semaninha aí que você vai ver. Aqui luta na ponte, aqui, né, o Dimensão Espelhada, aqui é o Doutor Estranho, né? Aqui eu acho que não dá pra ver, mas eu imagino que seja ele em cima do trem ali, enfrentando o Peter, tá? Não acho que seja outro momento do filme e tal. Eu acho esse prédio aqui, gente, toda vez que eu vejo esse prédio, eu acho ele muito parecido com um prédio que tem lá nos filmes do Tobey Maguire. Tem um prédio que é igual a esse. Eu não sei identificar de quem que é esse prédio, se é o prédio que alguém mora, se é o prédio do Clarim Diário, mas tem um prédio muito igual a esse com essas janelinhas aqui. Nossa senhora, tem. Eu não tô querendo dizer que é o universo do Tobey. Só tô dizendo que me remete a isso. E daqui pra frente, acho que não tem mais nada de novo, né? A gente já pode ir pro outro aqui. Esse aqui é interessante. Esse aqui é muito interessante, eu diria. Vamos lá. Ai. Beleza. Aí aqui o vídeo continua, mas na verdade são outros que a gente já viu. Então vamos lá, vamos colocar aqui numa velocidade também reduzida. 0,5 tá bom aqui. Vamos lá. Aqui, ó, é o Peter com a roupa. Com a roupa. A roupa não tá manchada, porque essa roupa aqui é a roupa que teoricamente ele vai virar do avesso e vai ficar com o traje preto. Então aqui a roupa não foi manchada ainda. E o Tom Holland falou que a cena em que o irmão dele ia aparecer, que curiosamente era a cena que na sequência ele ia ter o uniforme manchado, foi retirada do filme, que ele já assistiu o filme completo. Então eu me pergunto em que momento e como que eles vão fazer ele inverter o uniforme, porque precisa aparecer esse uniforme manchado ou alguma outra explicação para o uniforme preto e dourado. Então fica aí a expectativa. Mas ele tá aqui, ó, no porão do Sanctum de Sanctorum, com a roupa de Homem-Aranha. E aí o Doutor Estranho, ele pergunta para ele se ele tá pronto. O que eu imagino? Talvez não seja a mesma cena. Talvez aquela cena em que ele tá olhando para frente com a roupa de Homem-Aranha seja uma, e essa que o Doutor Estranho pergunta para ele se ele está pronto seja outra. Apesar do cenário, o fundo ser o mesmo. Pode ser o mesmo local, mas em momentos diferentes também. Aí aqui a gente já viu isso. Aqui a gente também já viu num outro post recente, né? O trenzinho passando. Aqui. Aqui, gente, muito importante. Vai ter a luta no final do filme. Eles vão derrotar os vilões. Vai ter o Tobey, vai ter o Andrew. A MJ não morre. A gente vê aqui. A luta é de noite. O dia amanhece. Eles estão por lá ainda. Isso aqui é o dia amanhecendo. Ele e a MJ juntos. Juntos ali. Pela última vez. Porque esse próprio TV Spot entrega o final que tinha vazado ontem. No roteiro vazado que eu trouxe aqui no canal. Aqui, né, a dimensão espelhada, o trem vindo do nada. Ainda não é a dimensão espelhada, né? São aquelas coisas que o Doutor Estranho faz. Olha lá,
O Peter, ó, com os mesmos machucados no rosto do final do filme, ele olha pra cima e fala, do it, ou seja, faça, faça isso. E o Doutor Estranho olha pra baixo, ou seja, tá um olhando pro outro, e faz assim. O que que vai acontecer? O Doutor Estranho vai fazer novamente o feitiço pra fazer com que as pessoas esqueçam que o Peter Parker é o Homem-Aranha, e dessa vez ele vai conseguir. Ele vai devolver todo mundo para suas devidas realidades, os vilões, o Tobey e o Andrew, e todo mundo vai esquecer. Então aquele beijo que a gente viu agora há pouco da MJ com o Peter é o último deles, que todo mundo vai se esquecer, inclusive a Zendaya, a MJ, que o Peter é o Homem-Aranha, inclusive vai se esquecer do Peter. É como se o Peter nunca tivesse existido na vida dela, na vida do Ned, da Tia May, se ela estiver viva ou não, do Happy, enfim, de todo mundo. O Peter vai ficar sozinho no final do filme. Ele vai estar sozinho e a gente vai ver, a partir da próxima trilogia dele, uma semelhança muito maior com os quadrinhos. Não pelo fato dele estar sozinho, porque ele na maior parte do tempo ele sempre teve a Tia May, mas no sentido de ter um uniforme azul e vermelho de novo, de ter que trabalhar para pagar as próprias contas, porque nem os Vingadores vão saber que o Homem-Aranha é o Peter, eles vão saber que tem um Peter, que tem um Homem-Aranha, mas eles não sabem quem é o Homem-Aranha e pelo visto ele vai tentar permanecer com isso. Então ele vai provavelmente começar a tirar fotos, trabalhar com o Clarim Diário, com o Jameson, enfim, é o que eu consigo imaginar. E aí aqui é o Doutor Estranho fazendo feitiço. Isso aqui é outra coisa, eu não acredito que seja no mesmo momento, porque aqui é a dimensão espelhada. E aqui o restante é... Então tá sim, super, super, super indicando tudo isso mesmo pra gente, que aquele roteiro lá provavelmente tá no mínimo 90% certo, vai, alguma coisa ou outra pode ter mudado, mas o final pelo menos é o que eu consigo imaginar para o filme nesse momento. E aí aqui agora a gente continua aqui na tela do meu computador para ver essas imagens promocionais do filme que saíram. Depois eu vou te mostrar da onde que elas vieram, mas primeiro vamos ver essas imagens e vamos analisar o que que a gente tem aqui, beleza? Então nessa primeira foto a gente tem o Homem-Aranha e o Doutor Estranho tomando um cafezinho aqui, comemorando, né, praticamente em cima de um telhado, que eles capturaram os vilões. Destaco mais uma vez que eles estão dando muito destaque apenas, né, para o Doutor Octopus, para o Electro e para o Duende Verde. Não tem nada de Lagarto, nada de Homem-Areia aqui. Devem ser vilões mesmo secundários dentro do filme. A gente tem o Duende Verde como principal, o Electro e o Doutor Octopus em segundo lugar, o Doutor Octopus correndo grande risco de mudar de lado ao longo do filme, talvez logo no começo já, inclusive. E aí, em terceiro plano, o Homem-Areia e o Lagarto. É o que a gente consegue traçar até aqui. Então aqui tem o Planador, o mesmo do filme do Tobey Maguire, né? Destruído. E o Duende com a mesma roupa, o Electro com a roupa nova, né? E o Doutor Octopus, que tá idêntico. E as pessoas aqui tirando foto, enfim. Aí vamos para a outra foto, que é essa foto aqui que eu acho muito interessante. Você tem um portal da onde está saindo o Homem-Aranha e aqui tem outro portal para onde está indo o Dr. Octopus. Destaco essa torre com esse relógio, que é uma cena do filme do Tobey Maguire, do Homem-Aranha 2, que é aquela cena em que o Dr. Octopus capturou a Tia May, o Peter vai atrás, enfim. É nesse mesmo local aqui, numa torre pelo menos muito parecida. E é algo interessante ver que tipo, o Dr. Octopus saiu daqui e está indo para outro. Tipo, o Dr. Octopus está viajando entre o multiverso, que é algo que a gente não deve ter no filme. Por isso que quando eu vi isso aqui eu falei, não é real. Depois eu vou te mostrar que é real, mas não é ao mesmo tempo. Enfim, vamos manter o mistério aqui por enquanto. Então temos essa situação aqui nessa foto. Aqui também o Homem-Aranha é o do Tom Holland. Todos esses três aqui que apareceram até aqui são do Tom Holland por causa do uniforme. Apesar da roupa aqui estar meio azul, né, é o Homem-Aranha do Tom por causa da aranha grande nas costas e branca, né? Então nós temos, ó, o Dr. Octopus saindo ou entrando em um portal, o Duende Verde entrando ou saindo de um portal e o Electro aqui saindo, quer dizer, entrando também em outro portal, querendo indicar que eles estão viajando no multiverso, né? O Homem-Aranha tá aqui com o sensor aranha, enfim.
Aí a gente tem essa outra imagem aqui do Electro também com a roupa nova, aqui nesse lugar, o Museu Nacional, enfim, que não me indica nada de nenhum outro filme. A gente tem o Homem-Aranha aqui batendo nele e ele caindo, né? Quase caindo aqui. Beleza? Também nada de novo. Não dá pra ver a aranha nas costas, mas é o Homem-Aranha do Tom Holland, assim, eles não dariam um spoiler tão grande assim do nada. Tem aqui também o Homem-Aranha na ponte, salvando um motociclista aqui de um ataque do Duende Verde. Tem um portalzinho aqui, que o Duende pode ter saído ou vai entrar, né? E aí é que é curioso, que ponte que é essa? É a ponte desse filme aqui, que a gente tem um monte de luta ali com o Dr. Octopus e tal? Não, essa aqui é uma ponte, pelo menos muito parecida, com a ponte do final de Homem-Aranha 1, em que tem ali a luta final, que o Duende pega a Mary Jane e o trenzinho com as crianças e joga os dois, o Homem-Aranha tem que salvar os dois antes da luta final entre os dois ali num lugar abandonado, certo? Inclusive, fica o convite, porque hoje a gente começa a nossa maratona dos filmes do Homem-Aranha. Hoje, às 7h40 da noite, todo dia de hoje em diante, sai um vídeo analisando, revendo, revisitando os filmes antigos. A gente começa hoje com Homem-Aranha 1, obviamente o primeiro filme com o Tobey Maguire, com o Duende Verde, do Willem Dafoe. Eu te convido a assistir o vídeo que sai às 7h40. E por que 7h40 da noite, João? Porque é o horário que quarta-feira que vem eu vou assistir o filme novo, o Homem-Aranha Sem Volta para Casa. Então eu fiz esse joguinho aí, acho interessante. Enfim, superstição, não sei qual que é o nome que eu posso dar para isso, mas 7h40 da noite, hoje, amanhã, depois de amanhã, enfim, fica ligado aqui no canal, já se inscreve aí, caso você não esteja inscrito, para não perder. Assiste o vídeo porque, nossa, ficou muito legal e deu muito trabalho para fazer. Deu muito trabalho para fazer, então assista aí que eu tenho certeza que você vai adorar relembrar os filmes antigos. Mas vamos voltar aqui, né? Então nós temos essa foto aqui, e essa aqui é a foto que quebrou a internet. A gente tem o Electro e dois Homens-Aranhas. Aí primeiro assim eu falei, Andrew e Toby. Aí depois eu olhei assim melhor e falei, não, é o Tobey e o Tom. E aí depois, porque assim, né, também não faz sentido assim, tem esse Homem-Aranha aqui se lascando aqui com o Electro, e esse Homem-Aranha tá aqui, tipo, na teia, descansando na teia, dando um cochilo, não faz sentido. E aí depois saiu essa foto aqui, que é de um lugar que eu não sei aonde é, que tem esse negócio aqui, que é o Homem-Aranha numa teia e tal, falando, o pessoal tá falando agora então que é uma homenagem pra esse mesmo local. Que é bem igual, né? Tem uma faixinha aqui, tem uma teia com Homem-Aranha, enfim, pode ser, pode não ser. E aí, o que que acontece? Esse lugar aqui, na verdade, onde que ele é? Ele é na Indonésia. E curiosamente, quem foi que soltou isso? Foi um banco na Indonésia. A gente vai ver aqui, ó. É esse banco aqui, o Bank Mandiri. Isso, obviamente, não é uma publicidade, tá bom? Eles estão meio que fazendo cartões do banco especiais do filme. Então você tem aqui e tal, bancos brasileiros, façam um cartão desse, eu ia adorar. Já pensou? Tira o cartão do bolso, do Homem-Aranha. Pô, seria lindo, maravilhoso, eu já quero o meu. Então eles estão fazendo cartões aqui assim, e aí eles soltaram essas imagens aqui, tá vendo? Eles soltaram essas imagens aqui, tá vendo? Essa aqui, que é aquela com os três vilões contra o Homem-Aranha no centro. Então eles soltaram separado, a galera juntou, e eles soltaram outras fotos também em um banco de imagens. Enfim, na verdade eu não sei onde o pessoal achou as outras fotos, mas as fotos originais começam saindo daqui, desse banco aqui. E aí o que, que eu fiz? Eu copiei, isso aqui tá tudo escrito numa língua que eu não faço ideia de que língua seja. Aí eu joguei esse texto aqui no Google Tradutor, olha só, é o indonésio. Existe o idioma indonésio, eu nem sabia disso. E aí, ó, traduzido, Electro quer fugir para outra dimensão. O correto, gente, seria outro universo. Então, assim, é um negócio oficial porque os caras estão fazendo o cartão do banco. Eles têm que ter permissão da Marvel para fazer um cartão do banco com o logo do filme, com tudo do filme, certo? Mas, tipo, o texto não passou por revisão. Então, o que tá na imagem não reflete o que vai estar no filme. Então as imagens, os vilões estão viajando no multiverso ou entre dimensões, pior ainda se for dimensão, mas seria universo, melhor dizendo. Então, na verdade, não tem nada disso.
Então agora clica aqui para se inscrever no canal. Aqui do lado tem outros vídeos para você continuar ligado aqui no Cultura Popcia e não perder mais nada de Homem-Aranha 3 sem volta para casa. Um grande abraço, até a próxima e tchau.